Lá. Ok. Ele tá aqui. Oi. Oi. Já bem gosta da barba, mano. É. Aqui. Mas você é parado, calma. Não, já. Tá com a gôndola, vê se tem a gôndola. É, e ele tem palinho. Senta aí, ó. Aí, ó. Aí, ó. Equilibra tudo aí agora. Isso. Ok. Pronto. Procura minha. É privilegiado. Este é o sonho. Tá saindo ganhando. Que foi? Eles querem sentar aqui onde nós sentamos. Ah, mas eu gente, ele queria sentar aqui, por isso. É, ele quer sentar aqui. É, ele falou, que quer sentar aqui, ele não quer sentar aí. Hello, ladies! Aqui, ela lá, ladies! Grátis. Não vai ser nada. Não, nada de grátis. Nada de grátis. É 0%. Agora nós estamos na gôndola em Veneza. Ah, vai ter que ser. Mas tinha que ser só dois, né? Assim, que é romântico, assim. É, aí, ó. Aí não dá, né? Batilhando, gente. Abaixa, Kátia, abaixa. Deixa eu bater de vocês. Foi legal. Ok, vai lá. Ajo agora. X. Eu queria estar gravando agora. Eva! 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 É espetáculo. É verdade. É espetáculo. Gondoleiro, pai, gondoleiro. Só dá nós aqui. Ó a cabeça. É grande. Faz de propósito. É. Faz, bem na hora da foto, ele faz de propósito. Vamos ver se eu tirar. Deixa eu tirar essa. Tira das entranhas da casa. Oba. Cheirinho bom aqui. É. É das algas, né? Como diz a guia, né? É algas, são, né? São algas. Algas. Ah, é. É, lá pra nós. Oba, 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 oba. com música mais caro? Saiu esse cavalinho na minha foto? Sim, se quiser, quer mais um registro? É. Com canção é mais caro, né? Porque aquela hora ele tava sacaneando a gente. Mas ele sabe, ele tá fazendo. Olá, faz parte. Ali. Gondoleiro. Peraí, obrigada. Muitas graças. Olha a Kátia, que ela ia pra... É,
Tá bonito aí, hein? Bem bonito. A música é mais cara, hein? Bem bonito agora, agora, X. Cabelo pintado. Tá assim, ó, melecado. Melecado. Foi lá. Aquele lá, aquela família, foi legal. Ficou com uma gôndola só pra família lá. Pra cá? Ficou uma gôndola só pra família. Ah, é? Aquela turma. Eles alugaram, foi privativo. Qual? Lá atrás, ó. Bem-vindo lá. A família. Ah, pessoa. É? Tá. Não, mas não é, porque eu... Dá uma risadinha bonitinha. Você não tirou ninguém, mô. Eu tirei só de vocês dois. Eu não tirei só de vocês dois. Não, nós passamos pra lá. Não. Aqui. Tirou. Posta daqui, ó. Cheio de sacanagem essa bunda aqui, ó. Gare de bola, meu irmão. E diferença faz, ó. Pra morada de Monopoe e um sapo. E? Um sapo. E essa uma, e a já, ó, te dou o Fabeconi. Perdi tudo. A diferença de um sapo. A diferença de um sapo ou de dois sapos? De dois sapos? Um sapo ou de dois sapos? Ele é mal, tá montado quando chegar lá. Hein? Ele falou que você vai estar montado. Não pulou. Tá bom. Cadê o cornet? Bom, aqui não tem a roupa pendurada, né? Mas as paredinhas aqui estão tudo muito capenga, né? É disso! Maia.